Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, irmãos e irmãs presentes na Casa da Mãe, mais uma vez, sejam todos bem-vindos e bem-vindas nesse dia 18 de maio, mês de Maria, da sétima semana da Páscoa. E dentro da semana de oração pela unidade dos cristãos, preparando-nos para a grande solenidade de Pentecostes que vamos celebrar amanhã. Todo cristão é chamado para viver o Evangelho e dar testemunho do Evangelho. Jesus tem paciência conosco, muita paciência, e nos trata com um amor de predileção. Por isso, responde à pergunta de Pedro: se eu quero que ele permaneça até que eu venha, o que importa isso? Tu segue-me. Devemos sim assumir com alegria as tarefas que Deus nos confia. Queremos acolher também você que reza conosco através da rede Aparecida de comunicação, TV Aparecida, aplicativos, todos os veículos de comunicação a partir desse santuário, a 12.com. Vamos ficar todos em pé. Vamos dar início à nossa celebração eucarística com o cântico inicial. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Cantem juntos, solte a voz. Agora é tempo de ser igreja, caminhar juntos, participar. Somos povo escolhido e na fronte assinalados com o nome do Senhor que caminha ao nosso lado. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Somos povo esperança, vamos juntos planejar ser igreja a serviço e a fé testemunhar. Cantemos! Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos, participar. Agora é tempo de ser igreja, caminha juntos. Irmãos e irmãs, preside a nossa Eucaristia, Dom Antônio Brás Benevente, bispo diocesano da Diocese de Jacarezinho, no Paraná. Muito bem-vindo, muito bem-vindo. Bem-vindos todos os concelebrantes, os sacerdotes, os seminaristas, os diáconos. Bem-vindos nossos leitores, nossos ministros. Bem-vindo você que veio celebrar na Casa da Mãe. E você que está lá em casa rezando conosco, vamos nos acolher fraternalmente com uma grande salva de palmas. Bem-vindos, irmãos. Bem-vindas, irmãs, para a festa da Eucaristia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Neste final do tempo pascal, em que fizemos esta caminhada,
desses 50 dias pós-Páscoa. Vamos celebrar com alegria amanhã a grande festa do Espírito Santo. Nós viemos em Romaria, irmãos e irmãs, e queremos agora preparar o nosso coração e nossa vida, nos colocando diante da misericórdia de Deus e suplicando perdão. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Cantemos. Senhor, tende piedade de nós. Levante o seu braço pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós. A vida que renova o mundo, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Pai misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso, nós vos pedimos que com vossa ajuda generosa conservemos em nossa vida e em nossos costumes o que celebramos nas festas pascais que estamos para encerrar. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Liturgia da Palavra. A palavra do Senhor é a luz da eternidade, luz presente em nossa humanidade, e nos dá a luz da verdade, de que tanto precisamos para testemunhar a nossa fé. Ouçamos a palavra de Deus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando entramos em Roma, Paulo recebeu permissão para morar em casa particular com um soldado que o vigiava. 3 dias depois, Paulo convocou os líderes dos judeus. Quando estavam reunidos, falou-lhes: Irmãos, eu não fiz nada contra o nosso povo, nem contra as tradições de nossos antepassados. No entanto, vim de Jerusalém como prisioneiro e assim fui entregue às mãos dos romanos. Interrogados por eles no tribunal, e não havendo nada em mim que merecesse a morte, eles queriam me soltar. Mas os judeus se opuseram, e eu fui obrigado a apelar para César, sem nenhuma intenção de acusar minha nação.
É por isso que eu pedi para ver-vos e falar-vos, pois estou carregando estas algemas exatamente por causa da esperança de Israel. Paulo morou 2 anos numa casa alugada. Ele recebia todos os que o procuravam, pregando o reino de Deus. Com toda a coragem e sem obstáculos, ele ensinava as coisas que se referiam ao Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, quem tem reto coração, há de ver a vossa face. Cantemos juntos. Ó Senhor, quem tem reto coração, há de ver a vossa face. Deus está no templo santo e no céu tem o seu trono. Volta os olhos para o mundo, seu olhar penetra os homens. Ó Senhor, quem tem reto coração, há de ver a vossa face. Examina o justo e o ímpio, e detesta o que ama o mal. Porque justo é nosso Deus, o Senhor ama a justiça. Quem tem reto coração há de ver a sua face. Ó Senhor, quem tem reto coração, há de ver a vossa face. Aclamemos o Santo Evangelho. Aleluia, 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 aleluia. Eu hei de enviar-vos o Espírito da Verdade. Ele vos conduzirá toda a verdade. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro virou-se e viu atrás de si aquele outro discípulo que Jesus amava. O mesmo que se reclinara sobre o peito de Jesus durante a ceia e lhe perguntara: Senhor, quem é que te vai entregar? Quando Pedro viu aquele discípulo, perguntou Jesus: Senhor, o que vai ser deste? Jesus respondeu: Se eu quero que ele permaneça até que eu venha, o que te importa isso? Tu segue-me. Então correu entre os discípulos a notícia de que aquele discípulo não morreria. Jesus não disse que ele não morreria, mas apenas: se eu quero que ele permaneça até que eu venha, que te importa? Este é o discípulo que dá testemunho destas coisas e que as escreveu. E sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. Jesus fez ainda muitas outras coisas, mas se fossem escritas todas,
penso que não caberiam no mundo os livros que deveriam ser escritos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nossa saudação fraterna aos padres e irmãos redentoristas que nos acolhem aqui, nesta casa da Mãe Aparecida. Aos padres da Diocese de Jacarezinho que puderam estar presentes em número significativo nesta celebração. Aos padres de outras dioceses, Padre Wagner de Belo Horizonte, que trabalha com surdos. Os demais padres que aqui estão, nossos diáconos, diáconos de outras dioceses, nossos seminaristas, religiosas, nossas caravanas que vieram em Romaria para esta casa da Mãe de Deus e nossa. O povo de Deus que de vários lugares do nosso país estão aqui reunidos nesta ação de graças. Nesta nossa celebração festiva para a Diocese de Jacarezinho e Ponta Grossa, celebrando hoje 90 anos de sua criação. E também festejamos antecipadamente, do dia 7 de julho para hoje, os 90 anos do nosso bispo emérito, Dom Fernando José Penteado, que está em São Paulo e não pôde estar aqui conosco, mas rezamos por ele. Pelo dom da vida, pelo ministério realizado na Diocese de Jacarezinho. Irmãos e irmãs, romeiros e romeiras de Nossa Senhora Aparecida, amado povo de Deus, inicio esta partilha me dirigindo a todos os peregrinos de Nossa Senhora Aparecida, com sentimentos de profunda e sincera gratidão. Renovados por este encontro eucarístico, viemos elevar a nossa ação de graças pela abundância dos dons concedidos pelo Senhor, quando nos reunimos ao redor desta mesa santa. Somos uma grande família devota e peregrina. Nós que estamos no Santuário Nacional, bem como tantos irmãos e irmãs, que acompanham pelos meios de comunicação, sobretudo a TV Aparecida em nossa diocese. Com paternal memória, trazemos as intenções já citadas dos nossos 98 anos de diocese, 98 anos de missão evangelizadora no norte do estado do Paraná. Deus seja louvado e bendito pelos leigos e leigas, pelo clero, pelas consagradas e consagrados que formam esta comunhão diocesana. Do Evangelho proclamado nesta liturgia, colhemos as palavras imperativas do Mestre: tu segue-me. A resposta de Jesus a Pedro é bastante forte. Importa seguir o Senhor, mesmo quando as distrações deste mundo tentam retirar a centralidade que o reino e a salvação devem ocupar. Esta Santa Missa quer nos relembrar que Jesus é o Senhor da história e está sempre presente, reavivando em nós a fé, a esperança e a caridade. Entretanto, para que isso aconteça, é necessário o seguimento. Seguir em fidelidade amorosa ao Senhor é o ponto principal deste Evangelho. Lembrando o Evangelho de ontem, Jesus perguntando a Pedro: Pedro, tu me amas? Apascenta
as minhas ovelhas. Seguir Jesus não deve ser fruto de uma emoção momentânea, de uma decisão impensada. Não é seguir por seguir. É assumir um compromisso de fé, capaz de deslocar-nos de nós mesmos, a ponto de não sermos mais o centro do nosso próprio projeto, esvaziando o eu para entrar em comunhão com o seu projeto de amor. A fé não é apenas a adesão racional a uma doutrina ou uma mensagem intelectual, mas, acima de tudo, fé é seguimento. Essa compreensão é tão valorosa à vida da Igreja que o documento de Aparecida destaca que, aspas, o seguimento é fruto de uma fascinação que responde ao desejo de realização humana, ao desejo de vida plena. O discípulo é alguém apaixonado por Cristo, a quem reconhece como o Mestre que o conduz e acompanha. Fecho aspas. No desenrolar do Evangelho de hoje, Pedro e Jesus dialogam sobre João. Nele, no discípulo amado, encontramos um modelo de seguimento que permaneceu vigoroso até o Calvário, momento derradeiro. João abraçou a missão e recebeu a Virgem Santíssima como sua e nossa mãe, testemunhando com a própria vida a sua fé. Ele se deixou moldar inteiramente pelo Mestre, sem reservas ou condições. O mesmo deve valer para nós, pois seguir a Cristo é transfigurar tudo o que está desfigurado, transformando a caminhada comunitária em uma experiência cada vez mais missionária, sinodal, servidora e esperançosa. Entretanto, isso implica uma conversão dos corações, mas também uma intensa e efetiva conversão pessoal. Ilustra tal decisão a primeira leitura, onde lemos um fragmento da atribulada viagem de São Paulo em direção a Roma. Paulo é um modelo de seguimento, testemunha de Jesus Cristo com altivez, em sua incansável missão de anunciar o Evangelho. Sofreu muito, mas não desistiu, não desanimou, pelo contrário, encorajou-se ainda mais. Paulo evangelizou até encontrar o verdadeiro caminho, abraçando de vez o apostolado, tornando-se assim o evangelizador por excelência. Esta primeira leitura dos Atos dos Apóstolos termina dizendo que ele ensinava as coisas que se referiam ao Senhor Jesus Cristo. Temos aí uma bela provocação a cada um de nós, pois devemos, em todo tempo e lugar, em todas as circunstâncias e demandas, fazer ecoar a boa nova do reino. O apóstolo Paulo nos ensina que a realidade, por mais dura e contraditória que seja, não tem a última palavra. O plano da vida do Pai já está presente e acontecendo na história dos que seguem o ressuscitado.
É uma verdadeira caminhada pedagógica, fruto do encontro pessoal e comunitário com o Mestre, impulsionando toda a Igreja a olhar o mundo com os mesmos sentimentos de Cristo, optando pela defesa da vida, defesa da família e defesa da casa comum. A experiência que Paulo fez do Senhor, a sua coragem, especialmente as tribulações finais do seu martírio em Roma, são fundamentais para compreender e animar o nosso seguimento cotidiano, que deve acontecer mesmo diante de uma sociedade que negligencia a religião, colocando em seu lugar falsos deuses. É triste constatar que o seguimento à vida na Igreja, que vem sendo substituído por horas intermináveis nas redes sociais, e também pela falsa e preocupante dependência criada ao mundo virtual. Tomemos cuidado, pois a frieza das telas está aos poucos retirando a alegria do encontro fraterno, das celebrações festivas e dos encontros cheios de ternura e fé, promovidos por tantos movimentos e pastorais mundo afora. Exatamente por isso quero destacar que na dinâmica do seguimento não basta apenas afirmar: eu creio em Jesus e por isso sou o seu seguidor. Nesta sociedade de palavras vazias, encontro meramente digitais, o convite do Evangelho é bem mais comprometedor. No caso concreto de Jesus, estamos seguindo uma pessoa, não apenas preceitos e doutrinas. O seguimento nos coloca frente a frente com a vida real, a vida do Mestre e com as suas opções. O salmista, nesta Santa Missa, confirma que o Senhor volta os olhos para o mundo e seu olhar penetra os homens. Da mesma forma, seguir a Jesus supõe um mergulho corajoso naquilo que há de mais humano e concreto da nossa realidade, repleta de alegrias, mas também de muitos desafios. Busquemos, meus irmãos e irmãs, sem medo e fortalecidos pelo dom da esperança, uma Igreja unida e fraterna, que no meio das ondas, por vezes agitadas do nosso tempo, não desanima, não procura escapatórios ideológicos, não cede a soluções fáceis e às vezes mentirosas da internet, mas que faz a opção alegre pela vida da comunidade. Todos na Igreja são atraídos ao discipulado missionário na experiência concreta do encontro com o Senhor. É preciso sempre recomeçar e reencontrar-se a partir daquele que faz a vida transbordar de plenitude, pois é o próprio Cristo quem convida para o seguimento: tu segue-me. Daí insiste a nós o Papa Francisco, todos, desde o primeiro batizado, todos somos Igreja e todos devemos caminhar pela estrada de Jesus, que percorreu ele mesmo um caminho de despojamento, Este caminho deve nos levar à intimidade com Jesus,
no desejo de chegar à plenitude de vida com Deus e com os irmãos e irmãs. Na realidade que vivemos, onde várias ideologias e tendências humanas tentam angariar seguidores para suas propostas duvidosas, às vezes contrárias ao projeto do reino, os discípulos de Jesus Cristo devem buscar uma verdade que ultrapasse as falsas necessidades criadas pelas aparências enganosas das telas e pela ilusão daquilo que é somente virtual. Devemos todos, a cada encontro de irmãos da igreja, experimentar o bem, o belo e o verdadeiro. Jesus Cristo, vivo e ressuscitado no meio de nós, não é só uma suma verdade. Ele é também a suma bondade e a suprema beleza. Que Maria Santíssima, a Senhora Aparecida, que tanto amamos, inspire-nos para alcançar o seguimento autêntico e verdadeiro. Ela, Mãe dos Apóstolos, Rainha da Igreja, foi a primeira na fé em Cristo, a primeira que o seguiu, acompanhou seu Filho e permaneceu com os discípulos. Que sua maternal presença interceda por nós, Igreja peregrina, que busca renovar os laços comunitários em uma vivência cada vez mais fraterna e comprometida, sobretudo nesses tempos difíceis pelos quais passam nossos irmãos do Rio Grande do Sul. Unidos à Nossa Senhora, vamos pedir com o coração de filhos e filhas que as nossas paróquias, nossas comunidades e famílias sejam capazes de acolher a fé dos apóstolos, colocando no centro da vida e do mundo aquele a quem desejamos seguir, servir e amar: Jesus Cristo, nosso Redentor. Amém. Amém. Invoquemos humildemente ao Senhor nosso Deus, que derrame sobre nós seu amor transformador e nos conduza na verdade de seu reino. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo, todos. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo. Conduzi vossa igreja na firmeza da fé e no testemunho de vosso reino. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo. Iluminai as pessoas que defendem a vida e promovem a dignidade aos pobres e sofredores. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo. Fazei-nos viver na fidelidade ao Evangelho e na busca da santidade. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo. Pela nossa Igreja Diocesana de Jacarezinho, para que, no seguimento a Jesus, possa dar verdadeiro testemunho de fé, esperança e caridade. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo. Pelo nosso Bispo Emérito, Dom Fernando, para que Deus continue derramando bênçãos e o fortaleça na caminhada e no seguimento de Jesus como grande evangelizador. Enviai-nos, Senhor, vosso Espírito Santo. Senhor Deus, conduzi nossa vida sob a luz de vosso Santo Espírito e confirmai-nos na pertença de vosso reino.
vós que sois nosso Deus, e viveis e reinais para sempre. Amém. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai. Irmãos e irmãs, convido você a fazer uma grande oferta ao Pai. Coloque a sua vida nesse altar, junto com o pão e o vinho, para que seja oferta agradável a Deus. Coloque a sua família, sua romaria, suas preocupações, esperança e alegria. Convido você que se encontra na Basílica, se você puder contribuir com as obras de evangelização, pode colocar suas ofertas nos cofres ao longo dos corredores ou através dos nossos colaboradores que vão passando aí no meio da assembleia. Você que está lá em casa rezando conosco, ligue também para 0300-210-1210. Faça parte da família dos devotos ou aproxime o seu celular do QR Code aí na sua tela. Seja evangelizador conosco. Cantemos o cântico em preparação das oferendas. Os grãos que formam a espiga se unem para serem pão. Os homens que são igreja se unem pela oblação. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo sacrificar a vida por meu irmão. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação, devo sacrificar a vida por meu irmão. Orai, irmãos e irmãs, para que esse sacrifício meu e vosso seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, nós vos pedimos, o Espírito Santo que vem, prepare nossos corações para os divinos sacramentos, pois Ele mesmo é a remissão de todos os pecados, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso, Ele, nosso único mediador, entrou uma vez por todas no santuário dos céus e intercede por nós, garantindo-nos a perene efusão do Espírito Santo. Pastor e guardião de nossas vidas, Ele nos chama a unânime oração, a exemplo de Maria e dos apóstolos, na espera de um novo Pentecostes. Por este mistério de santificação e amor, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana no alto do céu.
Hosana, Hosana, Hosana no alto dos céus. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brantes, Antônio, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo,
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Guiados pelo Espírito Santo que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Instantezinho de silêncio, fazendo agora aquela oração pela paz que o Papa Francisco tem nos pedido tanto. Esta união do corpo e sangue do Cristo, nós que nos recebemos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Irmãos e irmãs, eu quero pedir muito a sua colaboração. Momento santo da Eucaristia, da comunhão. Você que estiver próximo aos corredores, aos cordões, por gentileza, você vai receber a comunhão e dá um passo atrás, para quem estiver mais atrás, também possa se aproximar e comungar, tá bem? Então, recebendo a comunhão, não se ajoelhe próximo aos cordões, nem fique parado, dê um passinho atrás, por gentileza. Receba a comunhão e comungue diante do ministro, tá bom? Você que está lá em casa rezando conosco, você também faça a sua comunhão espiritual. Deixe Jesus entrar no seu coração, transformar você numa pessoa nova. Pão da vida, pão do céu, cantemos o cântico de comunhão. Cantar a beleza da vida, presente do amor sem igual, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem livrar-nos do mal. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a
força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Erguer os que estão humilhados, doaste aos pequenos e aos pobres, missão do teu povo escolhido. Senhor, nossas forças redobre, vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Buscar a verdade, a justiça, nas trevas brilhar como a luz, missão do teu povo escolhido. Senhor, nossos passos conduz, vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Pão da vida, pão do céu. Quem comer deste pão tem a vida do amor, a vida do próprio Deus. Irmãos e irmãs, esse momento bonito de comunhão. Você que ainda não comungou, por gentileza, vão se aproximando dos corredores, dos ministros. Se você estiver mais atrás, você vai dar um sinal de que você deseja comungar. Continuemos cantando enquanto nós estamos recebendo Jesus Eucaristia. Cantemos. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio. Com fé, esperança e amor, creio em Deus, o Trino e Eterno, que criou o céu, a terra e o mar. Sou católico, firme e sincero. Ah, meu Deus, aprendi a adorar. Cantemos juntos, solte a voz. Eu confio. Graças e louvores se deem a cada momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre.
Amém. Oh, irmãos e irmãs, Jesus, a Bíblia diz assim, que Jesus viu uma grande multidão. E ele teve compaixão, porque ele percebeu que as pessoas estavam abandonadas como ovelhas, sem pastor. Aí ele disse, peço ao Senhor da messe mais operários. É tão bonito ver aqui a diocese de Jacarezinho, com tantos sacerdotes, com tantos seminaristas, que bênção. Eu quero pedir ao Padre Alex, por favor, Padre Alex, vamos rezar a oração vocacional, pedindo perseverança para quem já foi chamado, e pedindo ao Senhor da Messe que continue chamando homens e mulheres para o serviço do Reino de Deus. Senhor Jesus, unidos queremos falar bem de perto ao vosso coração neste momento. Queremos ter vossa vida em nós e caminhar nos vossos caminhos. Queremos ver vossa presença sempre continuada em nosso meio e na Igreja. Queremos estar sempre assim, perto de vosso coração e na vossa amizade. E para ter isso, queremos insistir agora para que, pela vossa graça, muitos jovens sejam chamados a viver na doação total a vós e no serviço ao povo de Deus. Que tenhamos sacerdotes, religiosos e ministros santos, para que sintamos vossa presença de amor, vossa paz e vossa salvação. Nós o pedimos com muita confiança pela intercessão da Virgem Maria, vossa e nossa Mãe, a vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Cantemos, enviai, Senhor, muitos operários. Enviai, Senhor, muitos operários. Fiquemos em pé para oração depois da Santa Comunhão. Oremos. Senhor, atendei compassivo as nossas preces e como nos conduzisses da antiga à nova aliança, sejamos renovados pela santificação dos nossos corações, passando da condição de pecado a uma vida nova, por Cristo nosso Senhor. Amém. Convido você a voltar o seu olhar aqui para a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Está aqui no altar, abençoando o povo brasileiro, abençoando o povo do Sul, abençoando a diocese de Jacarezinho. Estenda suas mãos em direção à imagem, e na voz do Padre Leandro, o mais jovem sacerdote da diocese de Jacarezinho, vamos rezar a consagração à Nossa Senhora. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas.
Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nessa vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão dos nossos padroeiros, a Imaculada Conceição e São Sebastião, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Palmas a Nossa Senhora Aparecida. Forte! Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Agora, viva Cristo! Viva! Viva a Diocese de Jacarezinho! Obrigado, gente! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Obrigado a todos, obrigado a todas. Que Deus abençoe você que celebrou na casa da mãe. Obrigado você que celebrou lá em casa conosco através das redes sociais. Rede Aparecida de Comunicação. Obrigado, Dom Antônio, todo o clero e toda a Diocese de Jacarezinho. Cantemos o cântico final e em seguida as bênçãos dos objetos de fé e devoção. Obrigado a todos, irmãs, irmãos. Santa Mãe Maria, nessa travessia, cubra-nos teu manto, cuida-me, guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Cante junto. Ave.